Sempre tem um outro lado, né? Por isso que a Iraíz tentou dar o nome dessa categoria aqui de canções bordadas. O pessoal da medicina achou estranho, canções bordadas. Bordadas. Mas toda música, toda canção tem um irmão, ou tava, eu uso uma expressão feia, eu procurei na Aurélia e não tinha. É mão, camo, nada. Isso existe, essa expressão existe? A gente usa ela, né? E toda canção é mão, camo, nada com outra canção. E do que eu escrevi para você, Sérgio, fala sobre isso, né? Eu acho que Esperança Passarinho, ele deve estar lá ensaiando, ele é nervoso, deve estar lá atrás ensaiando. O Esperança Passarinho tem uma irmã, que eu acho que é o Amor Meuzinho, do Otávio Moura. E acho que a minha função hoje em dia, assim, meu hobby é descobrir as canções primas, as canções irmãs, as canções que têm um elo, né? Para você formar um macramê. Isso aqui é uma beleza. E eu estou fazendo trabalho sobre esses macramês musicais, né? Essas canções bordadas. E tive a sorte de conhecer uma família de bordadeiras. É linda, eles são de Pirapora. E são bem tradicionais, assim, na questão de cultura. Dona Guidinha, que é tia dessas bordadeiras, ela faz a festa do divino. Sabe aquela coisa bonita de fazer o São Cosme da Damião, que, aliás, é hoje, né? Foi ontem, desculpa. Essa tradição bonita, né? Cosme Damião, do 27 de setembro. Não é do tempo de vocês, fica tranquilo, vocês não sabem. Isso é bem antigo. Bom, então, perdendo o fio da meada, mas voltando para a história da água do bordado, que é o fio da meada, é esse, né? Essa canção, Ponto de Cruz, mostra um amor que não é assim, vamos dizer assim, correspondido, mas o outro lado canta assim, ó. Traz sua presa.